O Inter, para ganhar um jogo no último minuto, é um parto, né, Gabardo? Mas adora perder jogo no último minuto, né? Então, é frustrante, é decepcionante. Eu não coloco essa derrota no mesmo patamar de, de Globo, o que mais? Eu não, não acho que, que ela não não é desse tamanho, assim, sabe? Mas é uma derrota que é. É dura, né? É muito dura, porque. E esse Grêmio Botafogo? Vem numa. Vem numa... Numa temporada onde a gente cria uma expectativa muito grande e assim vamos vamos aqui de cara, tá, Gabardo, colocar todos os descontos possíveis é, para esse momento, tá? Uhum. Estamos treinando fora de casa, não estamos jogando no estádio Beira Rio, estamos sem Rocher, Borré, Enervalência e Alan Patrick. Entre outros problemas que a gente tem, tá, tá feito tudo isso, tá? Todos os descontos foram dados neste momento. Mas eu, eu, eu pergunto, eu questiono: é, mesmo assim, o Inter não tem time, com, com tudo, time e condições, já que eu citei aqui problemas extra-campo, né? De, de, de fora de campo, não tem condições de chegar no Barradão e ganhar do Vitória da Bahia? É, eu acho que tem, né? Uhum. Tem. Cidade tem, tem, tem condições de ganhar. Né? É, e aí não, não consegue. Eu, eu assim, ah, o Inter perdeu no último minuto. Sim, isso é um fato, né? Foi um, houve um pênalti. Eu respeito quem é o comentarista de arbitragem. Se o Jori disse que foi pênalti, ele que sabe de regra. Eu até chamei a atenção para ele dizer o seguinte: ó, o alário acerta a bola primeiro. Ele disse: Ah, raspa na bola e não quer dizer pênalti. Ok. Mas não é ali que o Inter perde o jogo. Um time não pode ficar 45 minutos uh, sofrendo contra o Vitória da Bahia sem que o técnico não faça absolutamente nada. O Inter não teve força ofensiva no primeiro tempo. Uh, o que, que justifica a escalação do Johan? Será que, será que é, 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 é um torcedor cego que está olhando e está querendo, ou carente, porque está querendo muito um, um jogador das categorias de base, que apareça, um jogador novo, uma novidade? Será que é isso? Ou será que realmente tem mais gente que, assim como eu, enxerga que o, o, o garoto o Gustavo Prado ou até o Gabriel Carvalho, de 16 anos, que eles são melhores que o Johan? Será que o técnico que está acompanhando o dia a dia não consegue ver isso? Ou será que é ranço? Então, assim, o Inter perdeu no último minuto, mas. Não pode ficar esperando 20 minutos do segundo tempo para tentar alguma solução, para buscar um jogo. E se não perde o jogo, Gabardo, eu ia valorizar muito aqui, aliás, vou valorizar muito aqui o fato do Gabriel Carvalho ter entrado, ter dado uma assistência brilhante né, para o Wesley marcar o gol. Eu vou valorizar isso. Mas se empata, o jogo também não é bom. Não é um resultado bom contra o Vitória. Eu não posso considerar isso. Então, assim, é frustrante, é decepcionante. É, o torcedor do Inter aí, numa semana que começa, que é de Grenal, né, tem no meio de semana aí o Corinthians, depois tem Clássico Grenal, não é legal o que está acontecendo com o Inter, eu não posso achar que, que é legal isso, né? não é. é é ruim, e o torcedor do Inter sofre mais uma vez. Foi uma oportunidade desperdiçada, sem dúvida, né, se o Inter tivesse vencido a partida, e tinha condições de vencer contra o Vitória, né é, o Inter teria ido a 14 pontos e isto significa um ponto a menos do que o g6 com os jogos a menos com dois jogos a menos ficaria uma situação boa na tabela de classificação do campeonato brasileiro Então neste momento com 11 pontos o Inter está quatro pontos atrás ou melhor cinco pontos atrás do G4 cinco pontos atrás do G4 e quatro pontos atrás do G6 do campeonato brasileiro